César, tudo bem? Hoje nós vamos falar sobre o regime do casamento. Você sabe que o casamento está em alta, então hoje nós vamos falar sobre o regime. Nós temos 4 regimes. Fernanda, você vai explicar o primeiro? Qual é o regime que não precisa fazer a escritura de pacto antinupcial? É o regime de comunhão parcial de bens. Atualmente é o regime mais utilizado, né? Onde as pessoas, o casal, vai dividir apenas o que construir do dia do casamento em diante. Então, tudo que for adquirido pelos dois a partir do casamento será partilhado 50% para cada um. E esse regime é prêmio de loteria, herança, como fica? Nesse regime, a herança ela não entra, nem herança, nem os bens que forem doados. Porém, prêmios de loteria, né, terão que ser divididos. Tem os outros 3 regimes que há necessidade da escritura de pacto. Quais são? Temos o separação total de bens, que é aquele regime onde o casal não vai dividir nada. Tudo o que for construído durante o matrimônio vai pertencer a quem os adquiriu exclusivamente. Ou seja, se eu compro um imóvel e coloco no meu nome, ele vai ser exclusivamente meu. Eu não terei que partilhá-lo com meu cônjuge. E assim vice-versa. Temos também o comunhão universal de bens. Esse é o único regime que vai dar direito aos cônjuges de partilharem a herança e os bens adquiridos através de doação. E também é o único regime que vai compor também na comunhão do casal os bens que já foram adquiridos anteriormente. Agora, tem um regime que não há necessidade da anuência da mulher quando vai vender. Qual é esse regime? É a separação total de bens. É somente no regime da separação total que pode ser alienado, né, vendido um bem imóvel sem a concordância do outro. Agora, tem uma separação por exigência da lei, é isto? Isso. Esse regime, né, que é a separação de bens por exigência da lei, ele é imposto para aquelas pessoas que se casam com mais de 70 anos ou os divorciados e viúvos que não comprovaram partilha, né, do casamento anterior, e para os menores de 15 anos, que às vezes casam com autorização judicial, né, e então, por obrigação da lei, precisam optar, né, precisam adquirir esse regime de separação de bens. Nesse regime, durante o casamento, de acordo com a súmula do STF, os bens adquiridos na constância serão partilhados 50% para cada um, mas os bens anteriores não entrarão na comunhão. E ele, mesmo sendo separação de bens, ele exige a anuência do cônjuge na venda do bem imóvel. Agora, o comunhão parcial, parece que tem uma preferência. Qual é essa preferência? Atinge quantos? 50%, 60%, 70%? Como é que é? É em torno de 80%, 90%, né, dos casais que marcam os casamentos conosco, eles optam pelo comunhão parcial. Primeiro, pela questão da facilidade, né? Porque a maioria está ali começando a vida a dois e realmente querem dividir tudo que vão construir dali em diante. E, em segundo lugar, pela questão de não terem, né, mais um ônus, que seria a lavratura de um pacto antinupcial. E casa com um desses regimes que faz opção pela escritura de pacto. E depois tem que levar para o cartório de registro de imóveis para registrar. Como que funciona? Isso mesmo. Casando por um dos regimes, né, que foram obrigatoriamente lavrados escritura de pacto, o casal deve, após o casamento, levar esse pacto ao registro de imóveis da cidade de residência de um deles e registrá-lo, para que ele possa ter efeito perante terceiros. Kézia, por enquanto é só, e eu vou deixar para a Fernanda fazer a despedida. Kézia, muito obrigado. E lembrando aos noivos que se casarem, que escolheram um regime e após o casamento, por algum motivo, decidiram mudar, é possível, mas apenas pelo meio judicial. Música